Uma cartilha sobre assédio moral no ambiente de trabalho foi lançada na quarta-feira no auditório da Escola Superior de Advocacia do Piauí. E aqui nos estúdios da TV O Dia, o idealizador da cartilha, Dr. Dênio Macambira. Ele é membro da Comissão de Promoção de Cidadania e Direito do Trabalho da OAB e vai conversar com a gente sobre a cartilha, mas inicialmente a pergunta: o que é assédio moral, doutor Dênio? Bem, assédio moral no ambiente de trabalho é toda conduta abusiva e repetitiva. É importante que frise bem isso, repetitiva. Qualquer contrariedade, qualquer desentendimento, aborrecimento passageiro não constitui assédio moral, não se caracteriza. E se dá no ambiente de trabalho, através de comportamentos obsessivos e vexatórios, como ironia, sarcasmo, ameaças, descrédito, isolamento, cujo objetivo é denegrir, ridicularizar e humilhar o empregado, né? Atentando contra a sua autoestima. A intenção dele é destruir a autoestima do trabalhador. Atenta contra a dignidade da pessoa, contra a integridade física e psíquica. O assédio moral degrada o ambiente de trabalho e ameaça o emprego do próprio trabalhador. Certo. Como é que deu essa iniciativa? Como é que o senhor decidiu fazer essa cartilha? Bem, essa cartilha, esse material da cartilha foi extraído de um trabalho de pós-graduação em Direito e Processo de Trabalho feito há 4 anos atrás na Faculdade de Seul, né? E também da necessidade das pessoas se instruírem, se elucidarem a respeito do tema, que muitas vezes a pessoa no ambiente de trabalho está sofrendo um assédio moral, não sabe que está sofrendo e não sabe que providências deve tomar para fazer cessar essa conduta tão abominável. Certo. Pelas suas pesquisas, qual é a principal razão que leva uma pessoa a assediar outra moralmente? Bem, o assédio moral ele existe em 4 facetas. Existe o assédio moral vertical, que é entre colegas de mesma hierarquia. No assédio moral vertical, a causa é uma, né? A causa é a seguinte: é que os colegas no assédio moral vertical, horizontal, eles por inveja, por um colega ter sido promovido, por uma discrepância salarial, o empregado ganha melhor do que ele, um colega ganha melhor, tudo isso aí faz com que ele assedie um colega, né? Esse assédio moral acontece muito. Tem o assédio moral também, que é o vertical ascendente. Ascendente é aquele praticado pelo empregado em relação ao seu superior hierárquico. Ocorre quando o superior hierárquico, uma pessoa é promovida para superior hierárquico e os colegas acham que ele não tem competência para aquilo ali. Então eles ficam boicotando o chefe, ficam assediando de várias maneiras, né? Uhum. E agora o assédio moral, o que causa maior prejuízo à saúde do trabalhador é o assédio moral vertical descendente. Se dá em relação àquele que tem o poder hierárquico, o poder de mando na empresa, uhum, e o empregado que está subordinado a ele. Então, nesses casos, as causas do assédio moral são diversas. É o chefe que é muito centralizador, não delega tarefa para as pessoas, seus subordinados. É aquele que é megalômano, tem mania de grandeza, é uma pessoa narcisista, ele tem necessidade de ser aplaudido, de ser elogiado. É aquele que é inseguro no seu trabalho, né? É incompetente e ele joga a culpa de tudo aquilo nos seus subordinados. São críticos ferinos, gostam de criticar as pessoas, acredito que a culpa é dos outros, por algum erro no trabalho e nunca dele, né? Então são várias as causas. Certo. O senhor sabe de alguma, presenciou ou tem conhecimento de alguma história assim muito absurda de assédio moral? Sim, uma empresa do sul do país chegou a colocar câmeras no vestiário da empresa, né? E veja que ponto se chegou, porque a empresa era muito controladora, controlava os funcionários em todo lugar tinha câmera, e chegaram a colocar até no vestiário. Os empregados entraram com ação, com indenização por danos morais, e a empresa foi obrigada a pagar uma indenização altíssima para vários funcionários. Certo. Quais são as punições para quem assedia moralmente uma outra pessoa no ambiente de trabalho? Veja bem, em termos de punição, se refere ao aspecto legislativo das leis, no Brasil existem várias leis estaduais
que proíbe o assédio moral. Muitas leis municipais também. Uhum. Né? No caso, no nosso caso, no Piauí, nós temos projeto de lei estadual, de autoria do deputado Fábio Novo, tem projeto municipal de autoria do vereador Gilberto Paixão, mas essas leis só valem no âmbito dos respectivos, do estado só para os servidores estaduais, o município só para os servidores municipais. Então seria preciso criar uma lei que abrangesse todo mundo, né? Então, para abranger todo mundo, como a competência para legislar sobre direito penal e direito do trabalho é privativa da União, está previsto no artigo 22, inciso 1º da Constituição Federal, então teria que ser uma lei originária do Congresso Nacional, né? Uhum. Uma lei que criminalizasse essa conduta, assim como foi feito há uns anos atrás com o assédio sexual, né? Depois que criou essa lei, diminuiu bastante o número de ocorrência de crime de assédio sexual. Então, com a criminalização dessa lei, dessa conduta na lei, aí as pessoas, os assediadores pensariam duas vezes antes de perpetrar essa conduta, né? Certo. O prejuízo, ele não se restringe não somente ao assediado, né? É importante que a gente saiba disso. O prejuízo não fica só entre o assediador e o assediado ali naquele âmbito fechado. Ele é bem mais amplo. Por quê? Porque a empresa que é responsável pela criação de um ambiente sadio de trabalho, não tomou providências, ela tem o quê? Ela tem a produtividade do trabalhador reduzida, até em 60%. A imagem da empresa perante os consumidores e perante o mercado de trabalho em geral fica abalada. Inúmeros trabalhadores pedem licença, né? Uhum. As licenças, aposentadorias precoces, tudo isso aí abala a empresa, né? E tem outro âmbito também, não só a empresa. Ela extrapola também o âmbito da empresa e atinge a Seguridade Social. Porque nas licenças acima de 15 dias, quem custeia é o INSS. Inúmeras aposentadorias precoces que existem no Brasil, causadas pelo assédio moral, o INSS é que custeia, né? Então, existe um custo social originário do assédio moral, né? E esse custo é pago por quem? Por nós. Nós somos contribuintes, nós aqui recolhemos impostos. E o custo cai sobre toda a sociedade. Certo. Assédio moral, eu acredito que para o empregado é um assunto muito delicado, né? De chegar a tomar uma iniciativa. Como é que a cartilha ele pode ajudar a pessoa, principalmente a detectar o assédio moral? Bem, a cartilha ela mostra o que é o assédio moral, mostra o perfil do agressor, quais são as atitudes que o agressor pratica quando está cometendo assédio moral, mostra os canais que o assediado deve procurar, como ele identificar, como ele colher provas. Por exemplo, a pessoa assediada, ele deve colher, durante aquele processo de assédio, que é um processo bem demorado, ele deve colher todo tipo de prova, provas testemunhais, não estar sozinho na presença do assediador, sempre com outro colega de trabalho que pode testemunhar. Uhum. Colher provas pode ser através de memorandos, circulares, e-mails. E hoje em dia todo mundo tem um celular, que a Justiça do Trabalho aceita essa prova aí. Você pode filmar e você pode gravar uma conversa, né? Como eu disse para o senhor, é muito delicado a assédio moral. Como é que uma pessoa deve proceder sem ter prejuízos profissionais? Já que, tipo assim, moralmente a pessoa já está muito abalada, né? E ela pode perder, por exemplo, um emprego, tomar a iniciativa de abrir um processo e aí perder o emprego, ou então não conseguir outro emprego em outras empresas. Veja bem, essa parte é bem delicada, porque tem até um ditado que diz, entre os colegas que trabalham advogados, que a justiça trabalha a justiça dos desempregados. Mas por quê? Porque uma pessoa, quando chega aí testemunhar na justiça do trabalho, geralmente ela não está mais naquela empresa, é muito difícil. O medo é muito grande de perder o emprego, certo? Mas é importante que os colegas testemunhe e que, veja bem, o assédio moral pode ocorrer tanto no âmbito do seletista, a iniciativa privada e tudo, como pode ocorrer no âmbito do serviço público, dos
contratualista, né? Uhum. O que é que pode ocorrer? É, você, quando é assediado, você, primeiramente, você tem que dirigir ao setor de recursos humanos da empresa. Ter uma conversa amigável no setor de recursos humanos, para tentar, de maneira pedagógica, reeducar o agressor. Mostrar que ele está errado, que aquela conduta não é a conduta correta e reeducar. Se não surtir efeito, você pode procurar a CIPA, Comissão Interna de Prevenção de Acidentes da empresa. Em seguida, você, junto com a CIPA, você pode também fazer recorrer à SESMIT, né? É um setor de segurança e engenharia do trabalho dentro da empresa. Uhum. E em seguida, o sindicato também da categoria, que tem advogado que pode lhe orientar a respeito, né? Mas no caso do trabalhador assediado, ele pode, se ele não quiser mais continuar na empresa, ele pode entrar com a rescisão, o advogado postula em juízo a rescisão indireta do contrato de trabalho, ele recebe todas as suas verbas integrais, inclusive com a multa de 40% do FGTS, ele recebe tudo. Não é? Porque veja bem, no serviço público isso é possível, mas numa pequena empresa é muito difícil você pedir a reintegração do trabalho, que a empresa pequena, se o assediador continuar, você não vai, fica insustentável você continuar trabalhando com aquela pessoa, né? No serviço público não, porque é muito grande, você pode ser colocado para trabalhar no outro setor e tudo, isso aí dá para contornar, não é isso? Como se previne um assédio moral? Veja bem, essa é uma atitude que cabe às empresas. As empresas são responsáveis de criar um ambiente de trabalho saudável ao trabalhador. É a responsabilidade dela. Então, as atitudes preventivas da empresa são as seguintes. Eles devem criar um código de ética preventivo na empresa, um código de ética que todos adiram, tem que aderir àquele código de ética, tem que criar um canal para fazer a denúncia do assédio moral, é muito importante, e as empresas também podem promover palestras com especialistas no assunto, seminários, né? Tudo isso aí ajuda. Certo. Eu estive observando, para encerrar, aqui na cartilha recorre às expressões do dia a dia, né? É uma estratégia para as pessoas terem um entendimento melhor? Sim. Você tem que mostrar, no caso desse, você tem que mostrar a verdade nua e crua. Você não pode estar com eufemismo nem nada. É importante mostrar isso aí, porque, veja bem, essas frases que estão aí na cartilha dos assediadores, muito de nós já ouviu isso aí em algum lugar na empresa, já viu na televisão, né? São frases assim constrangedoras, né? Certo. E o intuito dessas frases é esse mesmo, é chocar, é mostrar a realidade do tema, né? Doutor Denil Macambira, eu queria agradecer ao senhor pela sua presença aqui nos estúdios da TV O Dia. Só queria saber como é que uma pessoa faz para adquirir a cartilha Assédio Moral no Ambiente de Trabalho. Olha, essa cartilha está disposta lá no setor de eventos da OAB. Tem um número limitado, porque ela foi produzida e foi distribuída no dia da apresentação entre vários sindicatos de categorias profissionais, né? Agora, existe assim a possibilidade de fazer uma outra impressão do maior número, né? Certo, então na OAB, a OAB disponibiliza, né, número limitado. E essa cartilha também está disponível no site, online. Você pode folhear ela no site da OAB, oabpi.org.br. E eu só tenho a agradecer a vocês, estar aqui hoje elucidando, esclarecendo esse assunto, esse tema tão relevante no dia de hoje, que é o assédio moral. Muito obrigado. Ok, obrigado, senhor.